Cucu, povo, então tudo bem? Bom dia, irmã, vou outra vez. Assim bem que história de um bandido para confiar você. Como bandido se é plano. Como era uma vez um bandido, como casamento tem na zona, mas lá é entrada livre. Eu falo, é assim uma oportunidade, mas se é cocan, e surge. De lá, toma esse tempo. E não já põe som, já tem moça que veste direito, pois joias caro na corpo. A boa bandido bu aproxima de moça, faz que amizade. De lá, cada música que puro tá fala moça, não vai, não tem nem moça ali. Mango de algo outro me só provocar, por isso fazer protocolo, que lá fala que tem problema. Do de lá, então gotir só assim. Eu aqui acaba assim também. A gente só pensa em namorado com namorada. Tempo na passa, cada música depois outra vez. Assim que é na baia, ambiente. Gente, bom, chega a hora de bandido vai. Que bandido faz? Você fala, moça, bom, me siga vai. Fingir de acompanhar mondada, ali não olha para nós, para provocar só. Moça cambia, seta e canega proposta. Olha, de lá pega outro, mondada na balança, sai para a porta. Bandido não vai querer, vai de me estava numa paragem ao lado do comboio. Fiquei na bike ali na discurentar, na falando, não queima tempo assim, para mais bata fadiga. De lá estão dois amigos ao lado, com a papeta aí na conversa, com a tarde para o outro, aí na conversa. Bandido fala, pode chegou de que não chega sempre. Buvida, que está em causa. Suka de sentir fio duro na garganta. Pode do gente se a gente se compõe na treino. Bu brinca, se a cafa que eu na fugue olha o pior de vida. Logo ira vida e alça mão sem gote e moça se fala lampina, que lampina destaca na direito ni coisa mixa, sem que ficar e tirar direito. Kusa de na viração comboio na bem, entra. A boa moça fica tipo está até ser. Coisa vira para ver que dos amigos já saem. Diri me abor que dos amigos nem boca consinam bandido. Que la jumba fica lá para divertir, morre despedir outro tchau. Outro vai que se caminha, vai para não sei como se pode. Fala, ué? Corre para a sala de lá, ninguém te está na casamento. E chega lá, ué, bocoje que amigo consegue que ali bandido. E tiram fio na gente fala nudade. Que é bom namorado, gente estudo é boss. Cada música é boa vai, boss sai ele de mondada. Não, para que é coisa dela. E fala não, e tere para jure ali que trai e me se para provocar, para fazer que protocolo e fala, não der agora, e fala e fala o capo agora diz na. E fala nem tem gente, dois amigos na papel, ela pensa esse grupo, mas que eles se gente, meri papel, meri michi. Quando trabalho, chega vai ande aqui na vai. Bode. Man na fala boss, bandido, tudo dinheiro que gira na mão. Ninguém que pode nem imaginar como bandido não tem plano. Não. E até furtar negócio em toda a civilização. Mas como é mara na masoja não prona. Na mantilha assim, boja que coisa assim, nem na baia não prona baia não acredito. Dirme. Se consciência que não juga. Gente, não corda, bandidos gostam assim não proque entre eles. Cada dia tem nova estratégia, que se trabalha na aula já. Estro se brema, e capaz não para ideia pro. O que uma vez me fala mais que coisa mais que fala bugiro é na nossa. De lá a moça fica vítima, para depois na joia escaro bruta deles assim. Nem solo um jolo não já, mas digo levar eles. Mas suma é que fazer mal, é que molestar. Boa, vai falar só Deus obrigado. Que exemplo, de vida só. Eles são que tama potro bias. E esse também com bem confiar, bosta vigilante sempre. Que mete na tática, nunca se prende que está cycle. Rinda pro.
Não, mas amiga, não sei entender para bom, mas o que é que me pode fazer? Eles são. Outro bem, ninguém can enganar, está vigilante, povo. Ah, você está vigilante. A você que gosta de pôr joias, carros, sim. Ah, até por isso que você não pode conta. Ué, como é que demanda, vou vir chamar você tem. Sabe bem que tem outras joias de boja? Nada. Se a minha na pera, é na tarde. Antuca, povo, mantenha, vai para vós, abraço de irmandade. Família, cadê esqueci ninguém? Família e amigas e colegas. Kwame Nkrumah, kasi de calano de tudo fazia parte de Kwame Nkrumah que se estudar lá. Me ensinar no zero, até ao C. Mantenha, vai para bom. Beijo para todo o povo guinense. Mana, vou. Vou puliar, acabou de esquecer, vou estar vigilante. Ale, beijo grande, povo. Bye.